Suíça, primeira classe no B777-300 de São Paulo a Buenos Aires pro Carioca no Mundo. Hoje vai ter uma primeira classe do Brasil para Argentina. É isso aí. São Paulo, Buenos Aires, na primeira classe do Boeing 777-300 da Suíça. Lá vamos nós. Lá vamos nós, porra! Há tempos que eu queria fazer um vídeo voando na primeira classe da Suíça, pois aqui está ele. Hello! Welcome aboard! How are you? Very nice to see you and Hello. To meet you. Hello. So happy to be here. Welcome aboard. Thank you. Thank we'll you. We do everything we can for you. Wow. So we turn left. Yes, here to the first class, please. Thank you. Bonjour. Comment t'as? Merci beaucoup. Je suis Jaime. Enchanté. Fala, meu amigo, tudo bom? Casimiro. Marcel. Chaté, tudo bem? Enchanté, Marcel. Bonjour. Bonjour, comment allez-vous? Je suis en alpha. En alpha, parfait. Merci, Marcel. Oui. E esse vai ser o meu assento. Aproveitar e fazer umas imagens da cabine para vocês. Essa cabine tem 8 assentos em primeira classe na configuração 1, 2, 1. 3, 1, 2. Um assento em cada janela e uma dupla de assento. Nossa, mano, que bonito, cara. Porra, bonito mesmo, caralho. Janela e uma dupla de assentos aqui no meio. Todas elas suítes. Quem viaja no meio pode ter a opção de manter essa divisória baixada ou levantá-la para ter mais privacidade. Essa é a diferença das... Óbvio, tem que levantar 100%, a não ser que você esteja com alguém que você conheça do lado, né? Até conhecendo alguém é importante subir também, porque... Tá ligado? Poltronas. Pronto, o Marcel vai mostrar pra gente como funciona a cabine quando ela fica totalmente fechada. Tem essa porta e ele subiu aquela divisória que existe no meio. Olha a privacidade. Eu acho essa cabine da Swiss tão clean, moderna, é um design tão bacana. É bonitão mesmo. Repararam que esse quadro lá na frente é o Matterhorn, né? Aquela montanha famosa de Zermatt. Merci beaucoup. Ele fala Matterhorn como se fosse pão de açúcar, né? Bizarro. Estão me perguntando se eu gostaria de tomar uma taça de champanhe porque é muito cedo agora. Por você, midi. Por moi, c'est 8 heures. Enfin, 11h30, l'heure de l'apéritif. Ah, oui, donc, on est en Suisse, l'heure suisse. Oui, du champagne, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Ela tá fazendo. Pô, tá maluco, ele é muito simpático. Nunca dá pra saber se esses gringos estão sendo simpáticos com a gente. Ou se eles estão apenas nos aturando, tá ligado? Eu sei que o Jaime tá sendo simpático. Essa moça, eu não sei se ela tá aturando o Jaime ou se ela tá sendo simpática, tá ligado? Não dá pra saber. Fazendo uma brincadeira comigo, porque tá muito cedo. Se eu gostaria de tomar champanhe, se eu deveria tomar champanhe sim. Já são quase meio-dia na Suíça, é hora de um aperitivo. Que simpatia, né? Uma gentileza. Tá. Esses pequenos detalhes na comunicação fazem toda a diferença. É isso que eu falo nos meus cursos sobre hospitalidade. Como a gente consegue aproveitar essas técnicas de comunicação de serviços de luxo como esse e aplicar em qualquer negócio, aplicar na vida. É exatamente isso que eu falo no meu curso, adorei. Mais um exemplo maravilhoso. E já chegou. Ah, grand siècle. Toujours. Uau, pourquoi pas? Surtout à midi. Caralho. Já tá mandando uma champa logo de manhã. Alors, un, deux, trois, nous sommes trois. Santé. Et pour vous? Ah, si seulement. Ah non. Non, moi je vois. Ele é muito pica, mano. Pas de simpatia. À votre santé. À votre santé. À votre santé. Profitez-en pour nous. Merci, je suis très content, je suis ravi d'être ici avec vous. C'est joli. Je suis un big, big fan. Je fais un beijo à vocês. Cheers, santé. Cheers! Santé Suisse. Eu tô muito feliz de estar aqui. Vocês devem estar se perguntando, mas por que um voo da Suíça de São Paulo para Buenos Aires? Porque faz escala em Buenos Aires e vai para a Suíça, não sei. Gente, é o seguinte, esse voo começa em Zurique e para em São Paulo. Aí, os passageiros ó. Que saíram de Zurique com destino ao Brasil desembarcam aqui.
os passageiros que continuam para Buenos Aires também desembarcam junto com os brasileiros. Todo mundo tem que desembarcar do avião. Eles desembarcam e reembarcam novamente, quem está viajando com destino a Buenos Aires. Nesse meio tempo, a equipe de doideira, hein? De limpeza limpa todo o avião é reabastecido. Em seguida, os passageiros que vieram da Suíça com destino a Buenos Aires entram no avião junto com os passageiros que vão voar de São Paulo para Buenos Aires. Todos entram, todos embarcam e todos continuam a viagem. Vamos começar a explorar a poltrona. Coisa de rico. A poltrona é bem larga, ela tem 55 centímetros de largura, 2,10 metros de comprimento. Essa tela de entretenimento é enorme. Ela tem 32 polegadas. Caralho! Pantufas da primeira classe. Esses são todos amenities, né? Isso daqui é pra você usar ou guardar e levar de presente. Se quiser também usar e levar, pode ser. Isso eu adoro. Ah, olha que coisa chique. Primeiro, um cartão da maître de cabine, que é a chefe de cabine do voo. Georgia Kiaf. Georgia, que me recebeu na porta, dando as boas-vindas. Acho isso tão chique, tão personalizado. E isso daqui, então, nem se fala. Bali. Essa é uma necessaire da Bali. Caralho, bonita pra caralho, cara. A Bali é uma marca suíça, que talvez vocês conheçam muito pelos sapatos, pelas bolsas. Não faço ideia. E é nada mais, nada menos do que a marca de luxo mais antiga em operação do mundo. Sabiam disso? Ela é bem característica, essa faixa vermelho e branca. Não conheço essa marca, não. Adorei, vai pra minha coleção. Já já abro pra mostrar pra vocês o que tem dentro. Ah, um saquinho pra gente guardar a necessaire, pra levar lá pra casa. Porque essa necessaire, eu tenho uma de anos e anos e anos que dura. Pô, essa é muito irada, mané. Muito irada mesmo. Balenciaga? E dura e dura. Inclusive, eu tô viajando com ela. Ela tá aqui comigo. Aqui fica mesa de jantar. Título de curiosidade. Vamos tirar aqui pra vocês verem como ela é grande. Ela acomoda facilmente uma montagem para duas pessoas. Olha o tamanho disso. Caralho! Já deixaram uma água. Pô, uma maldade sem fim, hein? Essa castanha, porra, tá maluco. Castanhas, champanhe. Esse porta-copos é bem legal. Estão vendo que ele vem e tem uma iluminação por baixo? Aqui estão todos os controles de entretenimento de bordo, fone de ouvido, bonito, fone, bonito. Tomada para você recarregar os seus equipamentos e controles de ajuste da poltrona. Essa luminária, eu acho ela uma graça, você bonito pode dimerizar, ou seja, aumentar a intensidade ou diminuir. Esse tecido é feito numa pequena cidade no interior da Suíça por uma família que já faz isso há mais de 100 anos e produz tecidos para os melhores aviões privados do mundo, inclusive para a primeira classe da Suíça. Um tecido de um toque delicioso. Aqui desse... É normal se sentir mal com esses vídeos de ostentação tipo Gabi e Jaime? Ô, mano, tu acha que é ostentação, mané? O vídeo do Gabo eu não acho ostentação, não, cara. Esse vídeo você pode interpretar como uma ostentação, mas é o trabalho do cara, tá ligado? Tipo assim, ele tá mostrando como é que é a experiência. Acho que a ostentação é quando o cara, tipo, fica se gabando por estar ali, algo, tipo, algo mais feio, tá ligado? Tipo, o Gabo, por exemplo, ele vai no restaurante e ele fala a experiência que ele tá tendo, ele dá algumas dicas. Acho que isso não é só ostentação, porque se ele quiser só ostentar, ele faz um story, sei lá. Mas eu entendi o seu ponto. Tipo assim, não é algo que todo mundo pode consumir. Mas eu acho que é diferente de ostentar, mano. Ó. Desse lado, uma outra luz de leitura. E é esse o botão que eu aperto para fechar a porta da suíte. Agora eu venho. Pô, e puxo esse ali, outro lado para cá. Prontinho, tô com a porta fechada e com bastante privacidade. E o legal é que desse lado eu tenho dois cabides. Pô, esse cabidinho não dá pra levar pra casa não, mano? Pô, ele é bonitão. Foda que tá marcado com a cabine, né? Olha isso. Pra pendurar minhas roupas. A passagem desse voo aí é uns 20k? Pô, mano, esse baú acho que é mais, cara. Primeiro, é porque agora tem o seguinte, tem a executiva que é mais barata e a primeira classe que é mais cara. Acho que deve ser uns 30, 40 pau. Opas, hoje eu não tô viajando de blazer. Primeira classe, de fato, é um bagulho bem acima da média, sacou? Espelho. E dois compartimentos para você guardar objetos pessoais, relógio, ou o que você quiser. Legal. Inclusive, tá, eu acho, eu não sei se tem muitas
First Class ainda ativos. Acho que vai tudo virar executiva, mano. Não tem mais muitos voos em primeira classe, não, tá ligado? Mudando um pouco. Isso, né? Você guarda o seu blazer, o seu casaco aqui mesmo com você. Aqui na suíte da primeira classe, são 3 janelas. Só não, merda. Não, pô. Controle da persiana também é interessante. Mais um item para mostrar para vocês. A gente pode baixar a primeira ou manter o dedo apertado para baixar o blackout. Hora da partida. O voo então, até Buenos Aires terá a duração de 3 horas. Pô, é tipo assim, é o triplo do preço, pô. Uma executiva você pega, sei lá, 15, 20k. Uma dessa aí, 40 e porrada. A Suíça opera essa rota entre São Paulo e a capital argentina às quartas e aos sábados. É, portanto, uma excelente... Chutando assim, né? Por alto. Mas pelo que eu... Porra. ...oportunidade para descobrir uma das primeiras classes mais exclusivas do mundo. Neste vídeo, vou mostrar o serviço de bordo tanto no voo de ida quanto no de volta. A gente vai decolar? Não, então, ô Thiago, tipo assim, agora que eu tenho uma condição de fazer isso, eu tô vendo a minha viagem para os Estados Unidos... Eu consultei passagem de executiva, tá ligado? É, mas, tipo assim, ainda não comprei nenhuma, porque eu não sei as datas ainda. Mas, tipo assim, tem a primeira classe também disponível, tá ligado? Pra comprar, mas eu não vou comprar não, porque é muito caro. Mas a executiva, pô, a indicação que eu tive é, pô, mano, é tu que tem medo? Pô, vai na executiva, vai ter um serviço de bordo diferenciado, tem mais espaço pra você. Me chamou de gordo, né? Mas deixei passar. Pô, pra tu curtir, tá ligado? E aí, eu venho, falei, ah... Com milhas nem é tão caro assim? Ah, então, mas aí não tenho tanta milha não, mano. E eu vou deixar vocês com o som dos motores. Tipo assim, viagem longa eu imagino que faça diferença, mais confortável, tá ligado? C'est pour moi. Merci beaucoup. Ah, merci. Olha aí a mimosa, hein? Vai surgir, hein? Vai surgir a mimosa, hein? Gente, olha isso. Acabei de receber. Cheers. A tripulação é nota 1 milhão. This is Wi-Fi voucher if you want to go on the internet. Wonderful. There is a code inside that you put. Okay. And if you need any help to get in the internet, please let me know. Ah, so kind. Thank you. Thank you so much. May I? Caralho, vai vazar o código? Oh, thank you. Very kind. Thank you. Aqui vem o código. São 50 megabytes. A título de curiosidade. Vazou. Pega aí, mano. Pega aí. Pega. Pode pegar. Pega. Olha o codiguinho. Curiosidade, se eu tivesse que pagar pela internet, 50 megabytes daria 19 francos suíços, 120, 39 e 220 megabytes, 59 francos suíços. Bastante, né? Tô conectado. Prontinho, conectado. Que daria 333 reais. Tá, vou postar uma foto lá nos stories. Olha... Que mise en place. Tipo assim, é isso aí. Essa é a diferença, tá ligado? Porra, esse é um bagulho que... Quem tem, quem acha que vale a pena, eu não acho que vale a pena, tá ligado? Tipo assim, eu vou ser sincero. Eu só viajaria de primeira classe, que foi o que eu falei que eu tô vendo, porque eu sou gordão, tá ligado? E porque eu tenho medo de avião. Então, tipo, pra eu ficar mais confortável em todos os aspectos, eu viajaria de executivo. Por isso aqui, que tem na primeira classe só, não tem na executivo, eu acho, posso estar falando merda. Eu não faria não, tá ligado? Eu não faria, não. Todo respeito. Ah, eu! Porque eu tenho medo, não consigo curtir o momento, não consigo curtir a experiência. Acho que não combina muito comigo, não, sacou? Não me pega. Não me pega. Uau. Saleiro e pimenteiro. Manteiga. E azeite extra virgem. Pô, mas aí? Tem até uma velhinha aqui, de bateria. O pãozinho acabou de ser servido. Vou vos oferir des fruits, des yogurts. Je crois que je prends les yogurts. Un yogurt. Il y a de l'abricot, nature et framboise. Framboise, s'il vous plaît.
poulet et les fruits aussi. D'accord. Merci. Et voilà, monsieur. Caralho, é outra parada, né, irmão? É outra parada mesmo, tem jeito. Acabei de pedir um cappuccino. Enquanto isso, deixa eu mostrar pra vocês que beleza que tá esse prato de frutas. Uma perinha agora, hein? Pera é muito bom, velho. Iogurte suíço. É sempre maravilhoso, não tem erro. E isso é só para começar. Só o que será que vem depois? Alors, je peux vous offrir une assiette de fromage. Isso, queijo? Une assiette avec la viande froide, avec du jambon, la viande séchée, du poulet et puis du canard. Caralho! Celle-ci, d'accord. Merci. Et gosto, oui. Alors, on va le mettre peut-être ici. Ça s'alimente. Outra parada, hein? Plein de choses, c'est encore plus joli. Queijo é suíço? Deve ser, né? Tudo suíço, pô. Avec un cœur. Avec un cœur. Merci. Pour toi, avec un cœur. Eu tenho um coraçãozinho? Levanta a mão pro alto e faz um coraçãozinho. Est-ce que je vous fais des œufs? Oui. Preparar o quê? Est-ce que je vous fais des œufs? Preparar-se ovos? Claro. Oui. C'est vrai? Oui. C'est vrai? Oui, c'est vrai. Non. Si. Faites la minute. Deux œufs au plat. Deux œufs au plat. C'est parfait. Merci. Caralho! Tá vendo? Olha aí! Amanhã pra ir lá na Gallery e descobrir como é que ela faz esse ovo, né? Compartilhar com vocês. Opa, acabou de chegar um bicho lemusli, mas eu mostro já já o café da manhã completo. Deixa eu ir na Gallery ver se eu tô autorizado a fazer isso. Se eu consigo a autorização. Olha ele! Ela já untou com azeite as duas forminhas. Agora os ovos orgânicos. Importante, ó. Ovão, filho, ó. Ó. Là, c'est les grands secrets maison. Caralho, que doideira, hein, mano. Gente, uau. Olha isso, ovo, gente. Mano, bonitaço. Vocês aprenderam uma nova modalidade. Olha isso, pra mano. Preparar ovo frito. Caralho! A manger chaud. A manger chaud. E até o prato. A table. Merci. Vou seguir meu ovo. Vou seguir meu ovo. A mulher olhando pra trás. Demais, né? Eu tô tão feliz de fazer esse voo e mostrar o voo pra vocês. Porque a gente quase não vê mais primeira classe hoje em dia. Muitas companhias optaram por não terem mais primeira classe, só executiva. Caralho, papo, me antecipei ao Jaime. E a gente está fazendo um voo que é relativamente curto, de São Paulo a Buenos Aires, de uma super primeira classe. E eu estou adorando, adorando estar aqui. Agora, sabe quanto custou essa passagem, ida e volta? $1,200 por toda essa... Pô! Essa palavra é muito... Não vou falar barato, porque é R$6.000, tá ligado? Mas, pô, tá ligado? Pô, pegou a... Tá valendo, tá valendo. Tá valendo. Essa experiência. Ah, Jaime, mas é caro $1,200. Gente, essa mesma poltrona, se você comprar um voo São Paulo, Zurique, São Paulo, custa $11.000. Aí, ó, esse é o valor. Esse aí é o valor. Esse valor aí, ó... É porrada seca. Aí. Tá vendo? Doideira. Eu acabei de comprar São Paulo-Manaus por R$3.900. Tá coisa de maluco, irmão. Tá coisa de maluco. Tá muito caro mesmo, velho. Tá tudo muito caro. Caralho, mano. Doideira. Então, se você quiser, se tiver dentro do seu budget, dentro das suas possibilidades, quiser fazer uma primeira experiência de primeira classe, olha aqui. Por $1,200 você consegue ir... É, pra tu tirar uma ondinha, né? Pra tu tirar uma ondinha, uma ondica. E voltar de Buenos Aires voando numa super companhia, tendo essa experiência que, lógico, vai ser reduzida, não vai ser como o voo de São Paulo para Zurique, porque é um voo mais longo, tem muito mais serviço, mas já tá sendo maravilhoso. A simpatia dessa tripulação, a gentileza, a poltrona, tudo. Eu tô adorando, são 3 horas de curtição. 3 pra ir e 3 pra voltar. Pensa mesmo. De curtição, pô, ele é muito pica. E ele vai, ó, vai pra dentro. Ele vai embora.
Gentileza não é à toa? Pô, mas aí, irmão, todo respeito. Poucos são as pessoas que são gentis de fato. Toma gin, tá? Agora... E vai gin pra dentro, tá? Agora vou mostrar os detalhes do serviço de bordo no voo da volta para São Paulo. Gin tônica para começar, seguido de um almoço leve. Pô, gostosinho. Caralho, uma maionesezinha de batata? Nesse voo, eles fazem um serviço de salada, de prato frio. Não tem serviço de prato quente. É uma salada de batata. Mas é coisa linda, tá bonitão, mané. Com frango, curry e mostarda em grãos. Cestinha de pães. Pãozinho e meio frutas. Furinho. Pãozinho meio furinho. Eu pedi pra Vitória, que tá me servindo, pra trazer os vinhos que eles oferecem na primeira classe. Eu tô curioso pra ver quais são e vocês certamente vão querer ver também. Um Puy Frissé francês, Zweifel suíço, Sauvignon Blanc e um Pinot Bianco da Itália. Pinot Bianco. I'm gonna start actually with the Swiss and I'll probably have the Swiss during lunch. Thank you. Caralho, ele é papo reto. I like it. It's very good. Very good. You like it? Very much. Pode completar, pode completar. The French one, the it's always good with you see. You are right. Caralho. É degustação? It's nice, but I still prefer the Swiss one. Smell? Okay. Olha, Elson... Se você não me ama... Desculpa. A Suíça tá ganhando por enquanto, hein? Suíça. Suíça. Mas Suíça não acerta. Suíça. I'm really glad you like. Pô, não tem jeito. Também escolheu ali, porque... Tá no voo dos caras, tem que fazer uma, né? Suíça já venceu aqui a nossa... Olha, o mundo de vinhos. E o que balança, hein? Que balança é uma alegria. Olha que bênção. Ô, glória. Olha lá. E a nossa Copa bacana, do Mundo de vinho. Tô balançando quase nada. Tá tranquilo pra caralho. A comissária ainda me apresentou os vinhos tintos servidos na primeira classe. Todos excelentes. Uma bela seleção. Ó, ó. Para coroar essa experiência... Aí sou melhor. Esse aí é o melhor. Chocolate suíço. Esquece, pô. Esse aí é muito foda, pô. É porque eu prefiro o chocolate Kinder do que o chocolate Lindt. Mas o Lindt é fudido. Esse é o aço, pô. Esse é o aço. Claro. Olha aí o banheiro, gente. Espelho desse lado. Espelho pra cá. Gostei da iluminação. Pô, cagar olhando pro espelho... Vocês curtem? Eu não curto não, mano. Dá um nervoso do caralho. Tipo assim, tu se sente impotente, tá ligado? Meio... Porra. Face cream. Hidratante pro rosto. Tá ligado, parado? Tipo assim, tu fica se olhando e fala... Caralho, mano. Pô, tô aqui vulnerável pra caralho. Spray refrescante para o rosto. Parece que tá geral te olhando, tá ligado? E esse daqui é uma loção hidratante. Colinhas refrescantes. Tudo vai pra casa. Tudo bem, na mochila. E espaçoso também, tá? De volta ao voo de ida para Buenos Aires. Bom. Oh, o céu de lá é igualzinho daqui, né? Duas coisas. Eu não vou dormir nesse voo, é lógico. É um voo curto, mas eu pedi pra prepararem uma cama pra vocês verem como fica. Aí, ó. Caralho, mó camão, filho. Bonito. E logo em seguida eu vou mostrar a necessaire pra vocês. São dois... Bacaninha, caminha bacaninha. 2,10 metros de cama, gente. E olha o espaço pros pés. 2,10? Ficam os pés confinados, sabe? Fechando a porta, você fica... Quanto tempo de voo? 3 horas de voo. 3 pra ir, 3 pra voltar. É uma suíte privativa. Antes da gente ir pra necessaire, quero mostrar pra vocês o meu look. Repararam um covinho de xadrez? E? Pra combinar com... Xadrez do tecido da primeira classe da Suíça. Gente, essa camisa é linda, né? É da Oficina Reserva, uma camisa de flanela. A calça Comfort, que é uma calça de alfaiataria
com elastano. Que tem jeito, amei, amei. É confortável pra... A meia, ele é só pra dar o toque, né? É, pô. Viajar, a meia listrada que eu amo sempre, tudo da oficina. E esse topsider azul marinho de camurça. Gostaram do look? E outra coisa, bonito. Oficina reserva... Que bonito, hein? Desculpa. Não é só parceira do Carioca no Mundo, não. É de vocês também. Agora você pode comprar com desconto, tanto na loja online quanto nas lojas físicas. Você pode chegar na loja e pedir para aplicar o desconto do Carioca no Mundo. É só pedir porque você ganha um desconto especial por acompanhar o canal. Notícia boa, né? Não sou muito do elastano. É hora de conferir. Pô, elastano é importante pra caralho. A nossa necessaire. Tá aí a necessaire da Bali com todos os produtos. Vou começar por aqui. Escova e pasta de dente é o Max. Tem que ter, legal. Que eu gosto muito, é uma marca suíça. Pente e calçadeira. Bacana. Produtos La Prairie, que também é uma marca suíça. E La Prairie. Para os lábios. Uma máscara de caviar para o rosto e outra para os olhos. De caviar? Balas, máscara e meias. Plug de ouvido e toalha refrescante. Tá bom. Ainda ganhei da tripulação essa linda caneca e esse chocolate. É muita caneca. Quando você caneca. Se dá conta, as 3 horas de viagem passam literalmente voando para uma experiência magnífica como essa. Já estamos Bravo. Nos aproximando do pouso no Aeroporto Internacional de Ezeiza, em Buenos Aires. Rapidinho, Papu chegou. Calmou. Chegou legal. Oh, tranquilinho, né? Aqui foi tranquilinho, sentado na cadeira, né? Nem viu o tempo passar. Marcel, merci beaucoup. C'était un... Merci beaucoup, meu parceiro. Tamo merci. Junto, cara. Merci à vous. Merci. A très bientôt. À bientôt. Au revoir. Que tripulação mais simpática. Merci beaucoup. Merci. See you soon. See you. Bye bye. Chegamos a Buenos Aires, é o final de mais um voo. Espero que você tenha curtido esse vídeo. Deixa aí seu like, se inscreve no canal e me acompanha também no Instagram. Valeu e até a próxima. Gênio! Pô, maneiro, mano. Tipo assim, o que a gente falou no, durante o vídeo, cara. O bagulho tá caindo um pouco em desuso, a primeira classe. Mas é legal de ver, tá ligado? É legal de ver e faz parte, né?